Estou da prova. É uma prova muito bonita. A parte da minha é lindíssima. E é diferente do que eu estou habituada a fazer. Provas de estrada. E questão de abastecimento, estava tudo bem? Estava. Acho que os dois abastecimentos estavam lá. E da água. Juramentos para o ano. Para já não tenho sugestão. Obrigada.